go running in an open swing. Bury me underneath the tongue of some poet you're thinking of. Recuerda, recuerda, we'll see. Cradle my cheek, corazón y suerte, you tell me now. You are devout in a way that counts. I'll be your bloodhound, remember, remember. Thank you.
I might need someone to lean on. Maybe that somebody is you. You could be my parachute. Promise I'll jump if you catch me. Been floating so long, won't you let me love you? The altitude is wearing on my chest. It's hard to breathe the closer that we get. Amigos e familiares, boa tarde. É maravilhoso vê-los aqui, reunidos para compartilhar este momento tão importante. Hoje, estamos aqui para testemunhar e celebrar o amor de Mari e Luiz, tem um pelo outro. É um privilégio e uma alegria estarmos presentes aqui onde eles iniciarão uma nova etapa em suas vidas. Para darmos início às queridas demoiselles, vem trazendo os buquês, que farão parte de um momento muito especial na cerimônia. Here comes the sun, do-do-do-do. Here comes the sun, and I say it's all right. Little darling, it's been a long, cold, lonely winter. Here comes the sun, doo-doo-doo-doo. Here comes the sun, and I'll say it's all right. Agora recebemos o noivo Luiz. Ali me ganhou depois que você chegou no meu mundo. Quase tudo mudou. Parece até miragem. Nós dois numa paisagem a sóis, dois sóis. Sorrindo e dançando, atrasando amanhã, se amando até de manhã, como se não existisse, como se nunca viesse o após. Oh, sunshine, veja o homem que sou. Alguém me abençoou quando
você me encontrou, tudo clareou. Vejo o homem que sou, alguém me abençoou quando você me encontrou. Amigos são testemunhas diárias de nossas vidas. À medida que eles se aproximam do altar, lembramos que o casamento é também a celebração da amizade, lealdade e cumplicidade. Mari e Luiz escolheram carinhosamente alguns amigos e familiares para serem testemunhas do seu amor. Vamos receber os padrinhos.
O momento tão esperado chegou. O amor é uma consagração linda no matrimônio. Com graça e beleza, ela caminha em direção ao amor e à felicidade. Com muita alegria, vamos receber a noiva Mari. Boa tarde a todos. Que horas que vai ser a janta? Tem como servir um petisco aqui? Boa tarde, pessoal! Boa tarde! Agora sim, vocês viram que lindo o Fusca? Né? Que lindo, o noivo quase saiu correndo, falou, vou ali, eu já volto. Ele queria lá ver o Fusca. Eu falei, você não pode, moço. Ela já vai entrar, depois você vê o Fusca. Né? Herbie, né, Herbie? Esse Fusca tem história, tem um porquê. Vocês viram que o noivo entregou o buquê pra ela? Alguém sabe por quê? Não? Porque ele sempre tinha o costume, né? Tinha não, tem e vai ter ainda mais, de dar flores pra ela. Correto? Então vocês resolveram que neste momento você levaria o buquê. Num dia tão especial, tão importante de celebrar o amor de vocês, você entregaria as flores na mão da sua amada, as flores que ela vai usar no casamento, que vai simbolizar esse momento festivo. Quero saudar de forma especial a família de vocês, os mais próximos, a família de sangue, né? A família que vocês coabitam, Dona Mari, certo? E também o senhor sargento, seu Roberto, né? Seu Roberto. E quem que é o Mutuca? Você que é o Mutuca? Ah, o irmão Mutuca, né? O Murilo. Também a dona Diana, né? Conhecida como Diana mesmo, né? Né, seu José? Não posso falar, né? Então tá bom. Seu José. E os irmãos. Os irmãos, o Andrei e o Júlio. Quem é o Andrei e o Júlio? Andrei tá ali. E o Júlio? Você que é o Júlio. Então, bem-vindo especial essa família que é
de sangue de vocês. De onde vocês saem e vão formar uma família nova. A partir de hoje, coabitarão o mesmo teto, correto? A partir de hoje, vocês deixam o lar, a casa de vocês, dos pais, dos irmãos, e formam a nova família. Bem-vindo aos padrinhos, que eles com certeza escolheram a dedo, e os demais convidados também. Sejam todos muito bem-vindos a esse momento, onde vamos celebrar com alegria. E eu começo perguntando a todo mundo, vou pedir para vocês erguerem as mãos, eu quero poder visualizar. Quem é que conhece qualquer um dos dois há mais de 5 anos? Ergue a mão, por favor. O pai e a mãe não conhecem você não, Mari. Há mais de 15 anos, quem conhece? Mais de 15. Há mais de 20 anos, quem? Há mais de 28 anos. Tem uns 3, 4 mentirosos. Olha lá atrás, ó. Agora abaixou. 28? Não tem 28 ainda nenhum dos dois? Agora, será que vocês conhecem eles de uma forma que eles se conhecem e se tratam enquanto namorados? Eu vou apresentar para vocês. Nós fizemos aqui uma reunião particular com cada um deles. Tá preocupada já, né? E com razão. E eu perguntei para eles. Me fala um pouco. Falei, Herbie não. Luiz, me fala um pouco quem é a Mari. Mari, me fala quem é o Luiz. E eu vou ler para vocês o que eles colocaram para mim antes de começarmos ali o momento das alianças, os demais momentos. Então, eu vou apresentá-los para vocês, tá bom? Não se surpreendam, porque é pesado, tá? Eu perguntei, quem é a noiva? Quem é a Mari? Vai começar por você, porque o seu ficou pior. não se assuste, ela pegou pesado. Ele me disse, ela é simplesmente o meu amorzinho, a minha princesa. Tem como hobby um esporte de alto impacto, que é assistir TikTok. Adora comer, sabe o que, gente? Panquecas e purê. Mas quando a dona Diana faz aquela especiaria de moela de frango, ela ama. Espetinho de coração de frango, ama. É, ela adora tudo que é miúdos, ela ama comer essas coisas. E ela tem um gosto também para acompanhar, um gosto musical diferenciado. Ela gosta de rap. Oba, viu? Rap. Porém, não gosta de sertanejo universitário, porque ela acha que é música para arrastar chifre no chão. É uma atleta com relação a esportes. Faz academia, anda de bicicleta, crossfit e nada. Nada. Isso mesmo. Nada disso é verdade. Zero esportes do que ela gosta mesmo. E o Luiz frisa pra mim, tá? Eu vou ler igualzinho, ele disse. Dá gosto de ver ela dormindo. Agora palavras dele, abre aspas. Eu diria que o principal hobby dela, além de TikTok, é dormir. Fecha aspas. Mulher guerreira, corajosa, mas tem medo de palhaço. Por isso nunca foram ao circo. Porque ela tem medo de palhaço de aranha. Tem outros palhaços também que pega pesado, né? Concordo com você. Mulher de conquistas, terminou o curso técnico de enfermagem e é realizada na sua profissão, no seu emprego, na clínica do rim. Mulher de muitos momentos marcantes. Mas ele frisou que não existe momento mais marcante na sua vida do que o nascimento da Isabel, da sua princesinha. E ele diz assim pra mim, é uma mãe incrível, é protetora, é cuidadosa, uma mulher forte, inteligente, incrivelmente linda e maravilhosa, dona do sorriso mais perfeito que existe. Só que às vezes ela é um pouquinho estressada, mas não tem defeitos, ele frisou pra mim. Mas é um pouquinho estressada. Mas Jackson, não tem defeitos, mas também é um pouquinho bagunceira. E aí ele encheu de coraçãozinhos, aí colocou assim pra mim, viu, observação. Eu coloquei corações só para amenizar os defeitos. E eu trouxe para você ver que é verdade, tá? Ele encheu de coraçãozinho, principalmente a parte do estressada, tá? Sabe aquele 19 de março de 2023? Aquela reunião de mocidade em Mandaguaçu. Quem tava nessa reunião de mocidade em Mandaguaçu? Alguém lembra? Justamente, né? Sentados lado a lado, um dia depois que o Luiz deixou o bigode crescer e falou assim pra ela, ó,
Coloquei as cartas na mesa. Eu gosto de você e pronto, é isso. E foram de lado a lado, né? Você sabia, Mari, que nesse percurso aí na van, né, nesse ir e vir, ele ficava te observando? Ele ficava te admirando? E ó, abre aspas, ó o que ele falou pra mim. Eu olhava aqueles olhinhos lindos e admirava aquele sorriso. E só pensava que era esta mulher que eu realmente queria pra minha vida, pra ter sempre do meu lado. Fecha aspas. Aplausos pra Mari, o grande amor da vida de Deus. Agora, Luiz do Céu. Olha só, a hora que eu falar como que ela chama ele de amorzinho. Mas o segundo apelido que ela costuma chamar ele, vou pedir pra todo mundo bem forte, pra ficar legal no vídeo. Fazer, ah, porque olha, carinhosamente conhecido por amorzinho ou por ursinho pimpão. Vem meu ursinho querido, meu companheirinho. Você canta pra ele essa musiquinha? Canta, canta. Tem como hobby jogar xadrez e tocar os instrumentos dele, de metais. Flauta, trombone, tuba, gaita e apito. Profissional de apito. Comida preferida, não tem erro. Se tem batata, tá tudo certo. Mas existe uma comida que ele não come. Alguém sabe o que é? Ninguém sabe? Pedra. Porém, ela colocou, porém, se alguém conseguir preparar a pedra com batata, ele come tranquilo, não tem problema. Homem eclético pra música. Gosta de tudo. Pop, rock. Só que ele aprendeu com seus irmãos, com o Andrei e com o Júlio. Pegaram gosto por um artista nacional. Eles montaram um fã-clube. Quem é, Júlio? Você me ligou ontem, revelou pra mim? São fãs de Pablo Vittar. Júlio, não esperava isso de você, mas gosto é gosto, não estou aqui pra discutir. Como eu sei disso? Júlio, depois você conversa com ele. Pra esportes, é um homem que, se tabuleiro for esporte, ele é medalhista. Quem é de tabuleiro gosta. E tem uma mania bem boa, né? Peculiar. Tudo tem que estar de forma simétrica. Com cores, tamanhos, tudo muito bem organizado. É um homem de muitas conquistas. Só que ela falou pra mim assim, a maior conquista dele sou eu. Ela falou, ela frisou e colocou um monte de destaque, negrito, itálico e ficou, não, não vou esquecer não. E quão marcante foi pra você? Algo que você sempre quis. Quando você começou a tocar trombone na igreja. Você que quer tocar tuba. Correto? Quão marcante foi pra você esse momento. É um homem muito paciente. É carinhoso, bom cozinheiro. Detalhista. Sincero. Atencioso. Engraçado. E é um bom pai. Isabel. É um homem realista demais. E é enroladinho. Nas coisas que ela pede pra ele fazer. E tem um pouquinho só de teimosia. Teimosinho, né? Bastante, pai? Teimosíssimo. Ela colocou teimosíssimo. Ela colocou pra mim aqui. Como vocês se conhecem, né? Desde criança, Luiz. A sua mãe sempre chamava a Mari do quê? Norinha. Desde pequenos. Dizia que um dia vocês iriam se casar. Correto? Inclusive, a dona Diane falou com a dona Mari sobre vocês antes de vocês trocarem mensagens e começarem a conversar. Falou sobre esse momento. Falou, né? Antes do Herbie começar a dar as investidas nele, deixar o bigode crescer, antes dela se esconder no pilar da igreja para não falar com ninguém da família nem com você, elas já estavam conversando. E Deus já vinha preparando a hora e o momento certo. E aqui hoje vocês estão. Aplausos para você, Luiz, que persistiu nessa mulher. Aplausos para ele. Todos sabem, né, que o Luiz sempre correu atrás da Mari, né, Luiz? Aham, né? Aham, viu? Tem gente que concorda, conhece bem, né?
Quem que é do bigode que você falou do bigode? Tá aqui? Eu sei da história, sabe de tudo. Não, não pode. Não, deixa quieto. Ele sempre correu atrás da Mari. A Mari, como sempre se viu na igreja, terminava os cultos, ela já se escondia, porque sabia que o garotão ia dar investida, né? Ele era, né? Chegava mesmo pra falar, e aí, né? Qual que é? Vamos andar de Fusca, né? Chegava lá, vamos andar, igual o Flintstone, né? Que não tinha um assoalho. E ela sempre dava um jeito de se esconder. Ou no pilar, ou no, até das outras irmãs da igreja. Ficava na dela, quietinha, certo? E antes de começar a namorar, como a conversa tem pernas, a Mari comentou um dia com um amigo em comum. Nossa, eu acho tão bonito o homem que tem bigode. Passou uns 15 dias, o cara parecia o Pablo Escobar. Bigodão assim, um pardalzinho, né? A partir daí que ela começou, olha só como funcionou. Nesse momento ela começou até a olhar pra ele. Nossa, que homem lindo. Ah, mas é o Luiz, mas tá lindo. Tá de bigode agora, é o mesmo Luiz, não importa, tá de bigode. Já começou a despertar a atenção dela. Deu certo a conversa, né? Hoje quando eu vi de bigode eu falei, ah, estratégia, né? E aí começou a se observar. E ela começou a corresponder. Claro que a parte do bigode é um detalhe, não é isso, gente. Começou na hora certa, na hora que era pra ser, se observarem, ter uma certa atenção. E você, Luiz, sempre foi um homem dedicado, apaixonado, nome de esforços, né? Pra ver ela. Vocês começaram a namorar de forma efetiva 16 de abril do ano passado. E noivaram em ano novo. Um ano novo, missão nova, uma história, desafios de casar, de se unir, de viver, de coabitar o mesmo teto, porque não é fácil. Se alguém falou que é fácil, mentiu. Mas estão para se desafiar pelo amor. Pelo amor que vocês têm um para o outro. Pelo amor que vocês têm. Pela aquela admiração que você vislumbrou naquela van no passado. Hoje você realiza esse momento de ter a sua mulher, a sua amada contigo. E o Herbie, né? Herbie, que o pessoal conhece você. Todo dia fazia questão de sair do sítio e ir visitar a Mari. Chegava marrom, né? Estradão, fuscão sem assoalho, eu sei bem como é isso. Só que ia ver ela. Não deixava a oportunidade de estar com a Mari. Aquela que você vislumbrava e falava, é ela que eu quero, dava atenção. E hoje nós estamos aqui para celebrar este acordo de vocês. Vamos chamar de um pacto. Que nós reunimos a família, amigos, os padrinhos, as pessoas mais próximas, para demonstrar o quanto vocês se amam, o quanto vocês querem estar juntos e construir família. E neste acordo que vocês vão firmar hoje, perante todos, nós teremos um símbolo, que é a aliança, que vocês vão trocar, colocar no dedo um do outro, em prova de aliar-se com alguém, porque a aliança é esse momento que você se alia com outra pessoa para um propósito comum, e vocês têm um propósito, que é construir uma família, e com esta família que vocês estão alicerçando, com certeza, uma família que tem Deus presente, vocês que são um casal cristão, assíduo. Quando eu li a história de vocês relatada um pelo outro, sempre falava dos encontros, da mocidade, dos cultos. Então, o amor que surgiu dentro da igreja. Não é um amor de rua, é um amor mundano, um amor de balada. É um amor pós-palavra. Quantas vezes vocês ouviram, receberam a palavra na igreja? Várias vezes, muitas vezes não percebiam quem era. Mas Deus estava preparando. E hoje nós celebramos isso. Esse acordo, com essa união harmoniosa de pessoas diferentes, como nós escutamos aqui na brincadeira inicial. Pessoas diferentes, um mais calmo, um mais estressado, um mais teimoso, o outro não. Um gosta de muito esporte, o outro não. Né? E nós celebramos isso. Esta união. Nós vamos acompanhar a portadora deste algo palpável, a pequena Isabel, que é a filha, sua filha, e a qual você também falou, chama ele de pai. Você fala que ele é um bom pai. A filha de vocês. Vamos acompanhar essa entrada
Vamos ficar em pé, convidados. Vocês podem olhar para lá. A filha Isabel com as alianças e a Maia com os votos. Alguém viu a outra aliança caindo no meio do caminho? Porque chegou uma aliança só aqui. Vocês percebem como é rápido a nossa vida? Por um instante, né? Entraram duas alianças aqui, nós vimos, né? E vocês, na desatenção do momento aqui, dando atenção para outras coisas, não perceberam, mas está aqui no meu bolso a outra aliança. Calma, Aline, tá? Não podia brincar com vocês, esqueci de estar gestante. Desculpa. Tá aqui outra aliança, duas alianças. Tá, e pra quê esse susto? Pra gente acordar. Que a nossa vida é assim, ó. É um estalo. Muitas vezes não dá tempo. Deixo pra depois. E vocês, enquanto casal, terão que viver cada momento da melhor forma possível, com amor. O amor de namorado, o amor desses momentos que vocês estavam na van, que você olhava para ela lá na igreja, ela não dava bola, você não desistia. E hoje vocês conquistam juntos este amor. Só que sejam atentos, porque hoje, como eu disse, ninguém sabe. A gente está vindo de momentos de tragédias, não estou aqui para falar de coisa ruim. Vou citar um exemplo, aquele avião. Quantas histórias. E naquele avião tinha um casal. Pela primeira vez foi voar, que ia realizar um sonho. A gente não sabe o que pode acontecer. Cuidem-se um dos outros. A aliança de vocês está perfeita. Já usaram ela? Quantas vezes? Muito tempo? E por que a aliança, eu olhando aqui de pertinho, eu não vejo nenhum defeito nela? Fizeram alguma coisa? Vocês cuidaram. Vocês zelaram. E a aliança não tem detalhes. Está bem polida, está bem limpa. Isso é importante, esse perdão diário para com o casal. Porque o nosso mundo
Hoje a palavra mais que você mais escuta em qualquer lugar, vocês sabem qual é? Correria. Pode observar. Qualquer pessoa que você fala, ah, tô na correria aqui, rapaz, correria. Eu escuto essa palavra, eu não gosto dela. E às vezes eu me pego falando. Mas é a pior palavra que existe. Porque esta correria que todo mundo vive, esquece de olhar para o lado. Esquece de ver como que está a sua esposa, como foi o trabalho dela, como está o seu esposo, qual o anseio dele, a família dele, os irmãos, os sobrinhos. E você vai deixando de viver, de cuidar do seu próximo. Quando você menos percebe, a aliança de vocês está se acabando. Está preta. Não tem como mais polir. Está com uma crosta tão grande. Esta aliança do coração, do amor. Que é onde os casamentos estão morrendo. É onde os casais estão se divorciando. É onde o amor não coabita mais. É tudo é correria, correria, correria. Tenham esse tempo de casal, de qualidade, de conversar, de viver, de jogar um xadrez, de ficar no TikTok, mas tá junto. Cuidado com esse telefone. Verdade, telefone é causa. É uma das maiores causas hoje em dia. Rede social, olha que absurdo. Antigamente um divórcio era por N motivos, mas por rede social. Cuidado. Valorizem aquele que está perto. O que está longe é importante, com certeza. Mas não dedique tanto tempo para quem está longe. Pensem em vocês, na família nova que vocês estão formando, no casal Luiz e Mari. Cuidem-se para que os fatores mundanos não interfiram no amor de vocês. Para que as coisas do mundo, do mal, que está aí, é bonito. O mal não é feio, o mal é lindo. O pecado é a coisa mais linda de se ver. Cuidado. Porque quando gruda na aliança do casal, para você tirar essa crosta, esta mácula, é difícil. E para isso, requer muito cuidado. Quantas vezes for preciso, perdoe-se. Aliança. Se você for fazer um polimento nela, vai esquentar, vai doer. Vai ser algo terrível. Mas no final vai ficar linda. Então pode doer, vai doer. Pedir perdão muitas vezes não é fácil. Você abaixar a cabeça, se humilhar, fica vermelho. Falar, poxa vida, me perdoa. Só que depois que passa, aquela mancha apagou. E o brilho volta. Quem está aqui de frente pode ver esse brilho nos olhos de vocês. Quanto tempo? Nós se falamos há mais de um ano, correto? Para este momento chegar. Mais de um ano. Organizando, pensando em cada detalhe. Para que ele chegasse e fosse perfeito. E na Bíblia fala, Deus fala que quando chega o que é perfeito, o imperfeito desaparece. Cuidem para que a aliança de vocês não tenha espaço para as imperfeições. Mantenha ela diariamente com zelo, com cuidado, com amor. Com toque, um toque de zelo com o casal. Aquele toque, tem uma historinha, vou falar bem rapidinho, eu gosto muito de um casal que quando se casou separaram as obrigações. Ó, você é responsável de tirar o lixo, lavar a louça e tal, tal, tal. Você passa a roupa, lava, combinaram. E o noivo, o esposo no caso, de casado, ele ficou responsável de pegar frutas para a esposa, porque ela adorava comer frutas de manhã. E o principal dela era mamão. Todo dia ele saía do trabalho, passava numa quitanda, feira, qualquer lugar que tivesse mamão, para escolher o mamãozinho para deixar lá para ela. Ele acordava mais cedo, descascava, comia aquelas partes machucadinhas, deixava o mamãozinho todo bonitinho. Porque ele era carinhoso, cuidava dela e tinha medo dela ver que ele comprava mamão feio. Vamos falar a verdade, era três motivos, né? Ele cuidava, fazia isso. Todo dia. Um dia ele perdeu a hora. Quando ele acordou, meu Deus, eu vou apanhar da minha mulher hoje, porque ela vai ver o mamão. Ele chegou na geladeira, uma travessinha com um pedaço de mamão perfeitinho. E um bilhetinho da esposa. Não quis te acordar, você estava dormindo muito, estava cansado. Já comi a minha parte do mamão, esta metade é sua. Quando ele olhou, mamão, perfeito. Primeira oportunidade que ela teve, ela deixou a melhor parte para ele. Algo que diariamente ele fazia. Se ela sabia ou não, não importa. Sempre doem o melhor de vocês um para o outro. Aqui na história é metade. Doem-se por inteiro. Sem medo. Sem medo.
Que vocês possam sempre ser assim, grudadinhos lado a lado, celebrando tudo que vocês vivenciaram, tudo que vocês passaram para chegar aqui hoje, sempre com alegria, sempre com gratidão, e até nas dificuldades que vocês puderem passar, e é normal, agradeçam a Deus por vocês estarem juntos. Podem ficar de frente um para o outro. É chegado o momento que todo mundo quer ouvir vocês, o que vocês têm a falar, o que vocês prepararam, enquanto votos, o que o coração está cheio, que vocês vão colocar para fora nesse momento, por gentileza. Estamos agora nesse altar, de frente um para o outro. Algo que ambos, no começo, nunca imaginávamos. E só Deus sabe o tanto de luta e batalhas que foi para estarmos aqui nesse dia. Mas chegou. E será de longe o dia mais feliz das nossas vidas. Estamos aqui agora, mas ainda consigo lembrar das primeiras vezes que entrei na igreja e enxerguei você lá no meio das irmãs, com aquele lindo cabelo jogado por cima do banco de trás. E eu só admirei de longe na época a beleza no seu rosto, o brilho nos seus olhos. O cabelo bem longo e com certeza aquele sorriso maravilhoso que chamou a minha atenção. Tantos cultos e reuniões de uma cidade que fomos juntos. Até eu criar coragem de mandar mensagem para você. Mas mandei, mesmo despretensioso ainda, mas com um pinguinho de fé, que um dia talvez te chamaria de meu amorzinho. E quem diria? Estamos nós aqui, nos chamando de meu amorzinho, estamos no altar, de frente um para o outro, declarando nosso amor em votos de casamento. Eu acho que naquele dia 18 de março do ano passado, você, em cima da bispa, partiu embora, correndinho da visita. Não esperava que eu, só com a cara e coragem, tremendo, iria sair correndo com medo de você sair embora e eu não conseguir dizer o que eu queria pra você naquele dia, porque tinha prometido pra mim mesmo que se você estivesse na visita, eu não ia deixar passar daquele dia para dizer pra você o que eu sentia. Depois disso, no outro dia, fomos para a reunião de uma cidade em Campo Mourão. Eu, lógico, já dei um jeito de ir sentado do seu lado, na van. Eu fui e voltei admirando sua beleza, em meio aos carros que vinham de frente, no intervalo dos faróis dos carros que iluminavam seu rosto, eu podia ver aqueles olhos castanhos que refletiam a luz e iluminavam meu coraçãozinho apaixonado. E hoje, estando aqui no altar com você, depois de cada dia ao seu lado, eu só consigo ter mais certeza que tomei a melhor decisão da minha vida. Ter tomado a sua mão como minha esposa. E diante de todos que aqui estão, celebrando esse dia tão especial junto de nós, eu quero fazer o juramento dos votos. Eu juro te amar, e juro sempre te respeitar, e estarei sempre ao seu lado, para tudo que precisar. Juro estar sempre aqui para você e para Isabel. Juro estar ao seu lado nos dias de alegria e risos, e juro estar junto também nos dias de tristeza e choro. E estaremos sempre juntinho até darmos o último suspiro de vida. Eu te amo, meu amorzinho, do tamanho do universo. Eu não estava procurando amor. Na verdade, eu estava fugindo dele. Mas você foi chegando devagarinho, sendo tão gentil, tão paciente, mas tão persistente. Me entendeu e respeitou o meu tempo. E assim, meu coração foi se abrindo para você. Me conquistou com todo o seu amor e cuidado, tanto comigo quanto com a Isabel. E quando eu me dei conta, eu já te amava.
Eu amava o homem que você é. Um amor lindo e leve. Um amor sincero. Você me acalma e me salva de todos os dias e de tantas formas que você nem imagina. Mesmo vendo todos os meus defeitos, você não fugiu. Avisado você foi. Mas você ficou. Você me acolheu, me aceitou e me amou de todas as minhas formas. Eu sou tão grata a Deus por Ele ter te colocado em meu caminho. Quando eu achei que ninguém mais me enxergava, você estava lá, de longe, me observando e orando por mim. E como Deus foi na vida de Ruth e Boaz, uma história linda de amor, assim como a nossa, tirando Ruth de uma grande prova e colocando Boaz em seu caminho, sendo ele seu protetor e ajudador. E é exatamente assim que eu te vejo, como meu companheiro, meu protetor e meu ajudador. Você é tudo que eu sempre sonhei que o amor fosse. Hoje, eu prometo que serei sua fiel esposa, sua companheira e sua melhor amiga. Prometo fazer do nosso lar um lar de paz, o seu refúgio, o nosso refúgio. Prometo ser seu auxílio nas provas e lutas, estar sempre ao seu lado, na felicidade e na bonança, te respeitando e te amando todos os dias da minha vida, até que Cristo volte. Eu te amo do tamanho do universo, meu amorzinho. Depois desses votos, eu creio que não precisava nem falar mais nada. Para quem trabalha, não me deixou mentir. Falei que coisa sem... Eu tô arrepiado. Sensacional de ouvir. É clichê o que eu vou falar, né? A boca fala do que o coração tá cheio. E vocês estão repletos de amor. Quem tá aqui, olha os convidados, vê como vocês são amados, queridos pela família, pelos amigos. E trazem esses votos, é como se fosse uma oração de vocês, de tão lindo. Que vocês se perseverem-se assim. Guardem com muito amor. Daqui um ano lê de novo. Daqui 5 lê de novo. Vai lembrando disso. Qualquer dia, não. Precisa conversar, teve uma briguinha, tem que ter uma DR, lê primeiro. Não esquece, não. Lê. Importante. E eu tenho que perguntar, né? Faz parte do protocolo. Luiz. É de sua livre e espontânea vontade receber a Mari como a sua legítima esposa? Sim! Mari, é de sua livre e espontânea vontade receber o Luiz como seu legítimo esposo? Sim! De acordo com a vontade que vocês manifestam na minha presença e de todos os convidados, eu vos declaro casados. Como marido e mulher, podem se beijar. Viva os noivos, pessoal! Olha, esse beijo não saiu na foto. Deram beijo de bodas de ouro, tá? Então vamos de novo, é casamento ainda. Beijo pra foto, senão vai ter que ficar esticando o beiço depois. Então pera aí lá, vamos ficar em pé, gente, vai em pé pra animar, vai, animar esse pessoal. 1, 2, 3, viva os noivos!
Oi, podem se sentar. Isso é só primeiro tempo, tem mais uma hora e meia, calma. Vai ter um intervalo para ir no banheiro daqui a pouco, beber água, né? Né, Aline? Isso, calma, gente. É só o primeiro tempo da cerimônia, vai começar agora outra. Temos aqui em cima, deixa eu erguer aqui, ó. Alguém sabe o que é isso aqui? Bonsai? Ou bonsai? De acordo com... Olha lá, o seu irmão, que é um pouquinho mais velho que você ali. De acordo com o senhor Miyagi, o que é, Júlio? Bonsai, né? Bonsai. Bonsai. Temos um bonsai, mas e daí? Esse bonsai aqui hoje vocês vão levar para casa, certo? Pro lar de vocês. Ele tá aqui simbolizando nada mais, nada menos do que vocês. Um relacionamento que cresceu, enraizou na terra, galhos. Não sei se vai dar flores de acordo com a espécie dele, mas flores, frutos, sementes. Mas para ele chegar até aqui, vocês acham que a pessoa que cultivou jogou a semente ali e deixou? Vocês acham que jogou a semente e deixou ou não? Teve que cuidar. Tem que cuidar, né? Muitas vezes, para vocês cultivarem esse amor, para ter a prosperidade, toma tesourinha cada um. Algumas coisas no relacionamento vocês terão que podar. Não terão? Escolhe uma pontinha que vocês julgarem que está mais feinha aqui e cortem, sem medo, sabendo que vai nascer um broto novo. Muito bem. Pode cortar também, Luiz. Poxa, Jackson, tô machucando o bonsai? Sim, tá machucando. Quantas vezes você cortar alguma coisa, um vício, uma mania, qualquer coisa, para o bem comum, vai doer. Se durante o casamento de vocês a Mari fala, olha, Luiz, eu não gosto de tais atitudes que você faz, tal coisa, você não vai cortar por ela? Você vai pensar, vai refletir se realmente, não, concordo. Por amor, corta, dói na hora. Não quero mais que você fique no TikTok. Tô usando um exemplo do seu gosto. Por algum motivo incomodou. Ó, Mari, ó, tá demais, tá ficando 18 horas por dia. Fica só 12. Ela vai cortar 6 horas, não vai? Por amor, vai cortar. Vai doer, vai. Mas vai cortar. Isso, essa poda que vocês vão ter que fazer diariamente quando for preciso, faça no relacionamento. Cuidem. Nós novamente falamos do cuidado de vocês. E nunca esqueçam de regar. Pode regar vocês dois juntos. O que vocês acham que na vida de um casal vocês têm que regar a partir de hoje? O que vocês imaginam que vocês precisam colocar na vida de vocês? Amor, respeito, reguem de fidelidade, cumplicidade, apoio, honra. Honrem-se na medida que vocês merecem. Honra o pai, honra a mãe, honra o esposo, honra a filha, os filhos que virão, na medida certa. É o zelo. Bonsai aqui é só para a gente visualizar. Hoje, como tá? O bonsai do amor de vocês. Ou como o Júlio falou, bonsai, né? Como que tá? Tá regado? Tá com amor? Onde vocês têm buscado o fortalecimento para que esse amor seja duradouro? Você falou no final dos seus votos que vai amá-lo até quando? Até que Cristo volte. Pesado, hein, Luiz? É uma responsabilidade, é um juramento forte. Você também jurou para ela. Que vocês possam, nesse processo, ir cuidando, ir podando, aguando. Quando for preciso, joga uma pitadinha, um adubinho também. Começou a fraquejar, começou a ficar com as pontinhas amarelas, o amor de vocês. Opa, tá faltando alguma coisa, vamos sentar, vamos conversar, vamos adubar este relacionamento. Para que vocês sempre tenham este amor que vocês trazem aqui hoje. Porque amar na festa, na bonança, é uma delícia. Você tá com alguém com dinheiro no bolso, vivendo bem, com saúde, facinho, né? E na dificuldade? E na dor? E numa doença? Ninguém sabe. O amor muda ou continua igual? Igual ou maior, né? Na dificuldade.
que vocês possam sempre se aguar, sempre cuidar, sempre adubar um ao outro e também o relacionamento de vocês. Vocês, que como eu disse no começo, têm origem, né? Então eu vou convidar nesse momento que os pais possam vir aqui pertinho, ficar do lado deles, por favor. Vocês possam ficar do lado. Só que tem uma surpresa para você, Mari, que foi com muito carinho, acho que foi pela sua mãe, Cristiane. E eu vou pedir para... Vocês podem se virar. Podem se virar para trás. A sua prima Amanda e a sua prima Jamile, elas vão entrar carregando dois balões em homenagem aos seus avós maternos, o vô Manuel, a vó Iraci, os avós paternos, o vô Francisco e a vó Isabel. Eles que já não estão mais conosco aqui nessa terra. A gente acompanha essa entrada em sinal de recordação do quão importante eles foram e são para você. Todos passamos por este mundo, por esta terra, e alguns deixam herança para os filhos, para os netos, bens materiais, outros deixam legados. Muitos deixam legados. Sempre tenhamos isso conosco. O mais importante é o legado que fica. Tem um escritor que fala: descobri minha riqueza quando fiquei pobre, que era a família dele. Era tarde? Não. Foi bom. Tinha dinheiro, mas não tinha paz, não tinha amor. Não tinha riqueza, tinha bens. Vocês, com certeza, ter os pais aqui. Eu conheço vocês pouco tempo. Vejo que são pessoas honestas de caráter. Com certeza isso vocês não ganharam assim do nada. Ah, nasci, soltei no mundo minha filha e meu filho, eles vão lá, vão se virar. Não. Eu tenho certeza que puxão de orelha teve. Chicote estralou se foi preciso, no bom sentido, é claro, mas teve. Isso é um legado. Com certeza esses avós deixaram um legado para vocês. E neste intuito de gratidão, eles pediram que eu trouxesse para vocês, papais e mamães, uma palavra. E eu vou ler para vocês agora o que eles querem falar de coração para vocês. Provavelmente, papai e mamãe, nós não conseguiremos expressar aqui a gratidão por tudo que vocês são em nossas vidas. Sem o carinho, sem o apoio, sem o amor de vocês, nós jamais estaremos vivenciando este momento tão mágico, tão especial em nossas vidas. Vocês nos passaram valores, vocês nos ensinaram a viver com dignidade e, acima de tudo, a sermos pessoas de caráter. Acolheram vocês quando foi preciso? Nas dificuldades, vocês acolheram a filha de vocês quando foi preciso? Vocês têm a dimensão da gratidão que essa mulher tem com vocês? Vocês imaginam quão grato esse menino é com vocês? Quando falava nas reuniões, o olho enchia de água de falar do papai e da mamãe? Isso é sinal de legado que vocês estão deixando para esses jovens.
Com certeza a família que eles estão formando vai ser o exemplo da família que vocês plantaram, da árvore que vocês cultivaram na vida deles. E eles falam mais: nós retribuímos a vocês tudo o que vocês nos proporcionaram, se tornando estas pessoas de bom caráter, pessoas crentes. E somos gratos por todo o amor, pela compreensão, pelo carinho, pelo acolhimento e também pelos puxões de orelha que vocês nos deram. Nós esperamos que vocês possam a cada dia mais se orgulhar do que eles são, do que eles se tornaram e do que eles ainda vão construir. Eles te amam com todo o amor que cabe nos corações. Com muito carinho, Mari e Luiz, peço a todos que possamos ficar em pé de uma forma muito calorosa, com muito amor, aplaudir esta família que está se formando neste momento, esta família onde Luiz e a Mari vão seguir este legado que os pais, com muito amor, com muita fé, plantaram neles. Com alegria, com muito amor, vamos saudar esse casal, esta família que se encontra, essa família una, com uma salva de palmas. Viva os noivos, pessoal! Viva essa família! Podem ficar aqui, os pais permanecem aqui, por favor. Obrigado a todos, obrigado a vocês pela confiança, né? Por me darem essa oportunidade de celebrar algo tão bom, tão, vou usar a palavra verdade, tão gostoso de celebrar, quando o amor é verdadeiro, que é mais do que uma festa, que é celebrar as coisas boas de fato, e também nas dificuldades, celebrar toda vitória é importante. Para quem não me conhece, meu nome é Jackson Sávio, sou celebrante de casamentos, sou juiz de paz, sou de Maringá. Prazer imenso estar com vocês nessa tarde tão agradável. E deixo aqui meu abraço para todos, para sua família, para os convidados. E da minha parte, está encerrada a cerimônia de casamento que uniu o Luiz, o Herbie, né? O Herbie Bigodão e a Mari. Aplausos para eles. Fiquem agora com o porteiro de saída. Day one through
though my hands were shaking, 'cause you looked so beautiful. I remember when you kissed me, I knew you were the one. All my hands were shaking when you played my favorite song. I
to let me in. Shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate. Just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever wanna be king? I hear Jerusalem bells ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionary. When I ruled the bags at midnight. They've been
waiting on the sidelines, from the sidelines. I see those tears in your eyes, and I feel so helpless inside. Oh love, there's no need to hide. Just let me love you when your heart is tired. If your ghost pulls you apart, and it feels like you've lost who you are. My love, there's no need to hide. Just let me love you when your heart is tired. Vamos lá.
Vem tirar a foto da noite. Oi, Gui. Calma.